Vamos juntos para mais uma aula Paraná. Professor Neckel aqui com vocês, para a gente falar de um assunto, fechar um pouquinho mais, entender um pouquinho mais sobre função exponencial. Mas antes, não esqueça, entre no aplicativo Aula Paraná e dá acesso ao Classroom, a sala de aula do Google, para você fazer as suas atividades. Lembrando, você fazendo as atividades respondendo a atividade no Classroom, automaticamente você ganha presença. Isso, lembre que lá você tem os links, principalmente que direcionam você para o YouTube, né? O link vai te direcionar para esse material, todo o material utilizado pelos professores vão estar disponíveis nos links. Vídeo aula também direciona você para assistir novamente algum conteúdo, um conceito que você ficou em dúvida, revisita as nossas, inclusive as três aulas anteriores a essa, eu dou a dica aqui, hein? Muito importante você revisitar. A gente falou de equação exponencial em duas aulas, e na aula anterior nós falamos de função exponencial e de algumas propriedades que nós vamos repetir aqui. Beleza? Se você está pela TV aberta, resolvendo a atividade com a gente, não deixe de entrar em contato com a sua escola para entregar essas atividades resolvidas. Ok? Então, nós falamos de função exponencial na aula anterior, de algumas propriedades, e a gente vai seguir nessa aula falando de função exponencial, de outras propriedades, principalmente da construção gráfica da função exponencial. Vamos juntos? Olha só, definição de função exponencial é uma função de reais em reais positivos, maior que zero, no contradomínio, pela expressão f de x igual a x a elevado a x, onde esse a tem que ser maior que zero e diferente de 1. Ok? Maior base tem que ser maior que zero e diferente de 1. Propriedade das funções. Algumas propriedades que a gente vai revisitar, nós vimos na aula anterior, mas vale a pena resgatar o conceito aqui para você. Essas características que nos ajudam bastante na realização dos cálculos. Olha só a primeira propriedade. Numa função exponencial a elevado a x, se esse expoente for zero, a função vale 1. Inclusive, o gráfico mostra que qualquer função que você imagine, sendo ela função exponencial, ela sempre vai passar aqui pelo 1, no eixo y. Claro, né, gente? Se ela for no modelo a elevado a x. 2 elevado a x, 3 elevado a x, 5 elevado a x, 0,1 elevado a x, todas passam aqui no 1, que quando o expoente é 0, o resultado é 1. Segunda propriedade, quando esse a, quando a base é maior que 1, base maior que 1, então a função é crescente. Olha no gráfico, na tela, você está observando três linhas. São todas linhas crescentes. Se você olha da esquerda para a direita, vai acompanhando a variável x, da esquerda para a direita, todas essas funções descritas estão crescendo, né? Os valores de x estão, os valores de y estão aumentando em relação aos valores de x que também estão aumentando. Então aqui o y 10 elevado a x, o y 3 elevado a x, o y 2 elevado a x. Perceba que o crescimento é exponencial. E perceba que a base é maior que 1, hein? Isso que é importante na característica dessa propriedade. Na propriedade 3, quando a base está entre 0 e 1, quando a base está entre 0 e 1, a função é decrescente. Por quê? Gente, toda vez que você multiplica o mesmo fator e esse fator está entre 0 e 1, o valor de produto diminui. Isso, o que é produto? É o resultado de uma multiplicação, né? Então, se eu multiplicar meio vezes meio, dá um quarto. Meio vezes meio vezes meio, dá um oitavo. Então, cada vez o valor é menor. E olha só o gráfico decrescente aqui na tela. Ó. Decrescente. Os valores de y vão diminuindo em relação aos valores de x que estão aumentando. Né? Quanto maior o valor de x, menor o valor da função. Inclusive,
menor que eu digo é menor mesmo, mas menor, muito pequeno, mas muito pequeno, ou seja, quase zero, mas nunca vai ser zero, nunca, certo? Você pode pegar o meio, meio elevado a 1 milhão, claro que é impossível de fazer essa conta, né? Meio vezes meio vezes meio vezes, pensa, 1 milhão de vezes a base se multiplicando, vai dar um valor muito pequeno, mas muito pequeno mesmo, mas nunca vai ser zero. Tanto que a característica é de uma descrição gráfica de uma assíntota, chamado essa função que parece que encosta no eixo, mas não encosta. Tanto que a função exponencial não tem raiz de função, né? Não existe ponto de intersecção com o eixo x. Ok? Propriedade 4. Por falar de eixo x e não ter raiz de função, o gráfico da função exponencial sempre estará localizado acima do eixo x. Olha só todos esses gráficos. Função 1, x elevado, 3 elevado a x. Função 2, 5 elevado a x, também crescimento exponencial. Função 3 aqui, 7 elevado a x, olha só, outro crescimento exponencial. Cresce um pouco mais rápido, né? E aqui, f de x, a quarta função, 1, uma constante, tá vendo? Função constante. E 0 é o próprio eixo x. Só para você entender que todas as três primeiras, que são funções exponenciais, estão acima do eixo x. Ela pode ser crescente ou decrescente. Depende de quem? Depende de quem? Do valor da base. Se a base é maior que 1, função crescente. Se a base estiver entre 0 e 1, função decrescente. Vamos esboçar juntos aqui o gráfico da função 2 elevado a x. Primeiro passo para construir o gráfico da função é montar uma tabela com os valores de x que você vai utilizar no gráfico. Olha só, o professor escolheu aqui menos 1, 0, 1 e 2 como valores de x. Por que essa tabela é importante? Você define ali 4 valores de x e calcula os 4 valores de y correspondentes. Você vai achar 4 pontos. Aí vai marcar esses pontos no plano cartesiano, para depois desenhar o gráfico. Veja, o segundo passo, então, é calcule essas imagens, ou seja, os valores de y de cada ponto. Basicamente, você vai fazer isso. Y igual o 2 elevado a x, então o x escolhido é menos 1, então você vai fazer 2 elevado a menos 1. Quanto é 2 elevado a menos 1? Aqui você tem que lembrar, o professor já falou em outras aulas, das propriedades de potenciação, né? Quando 2 está elevado a menos 1, você pode pegar essa potência com o expoente negativo, escrever a potência no denominador. O que acontece com o expoente? Ele fica positivo. Então você pode escrever o 2 elevado a menos 1 como 1 sobre 2 elevado a 1, que é o próprio 2, né? Por isso que a resposta, a imagem de x igual a menos 1, o resultado de y, que é a imagem, é meio. Você vai fazer isso para os demais, calcule agora nesse momento aí, vou deixar um tempinho para você calcular, vou até chamar de um exercício esse, ó. Exercício 1, você vai completar esse quadro para a gente montar o gráfico juntos, beleza? Uns minutinhos.
E aí, conseguiu completar a nossa tabela? Olha só, para os outros valores de x, como é que ficaram os nossos valores de y? Para x igual a zero, 2 elevado a zero deu 1. Para x igual a 1, 2 elevado a 1, 2. Para x igual a 2, 2 elevado a 2, 4. A gente tem aqui os quatro pontos cartesianos com a coordenada x e y. Inclusive, esse é o nosso terceiro passo, né? Montar esses pares ordenados, esses pontos cartesianos, para a gente encontrar a descrição gráfica dessa função. Então, o primeiro ponto ficou para x menos 1, o resultado deu y igual a meio, certo? Então, menos 1 e meio. Para x igual a zero, o y deu 1, então ficou o ponto 0 e 1. O terceiro ponto aqui, 1 para x, 2 para y. O quarto ponto, 2 para x, 4 para y. Quatro pontos que nós vamos marcar no plano cartesiano. Olha só isso, então é o quarto passo. Anotou o primeiro, segundo, terceiro e agora o quarto passo para a construção gráfica da função exponencial, hein? Olha só, quando o x é menos 1, o y é meio. Então você pega as linhas auxiliares, menos 1 e meio, e marca o primeiro ponto. Quando x é 0 e y é 1, você marca em cima do eixo y, no ponto 1. Está aqui marcadinho no ponto 1. Outro ponto, 1 e 2, 1 para x, 2 para y, né? Faz as linhas auxiliares para marcar o ponto. E as últimas, a outra coordenada aqui, ó, 2 para x, 4 para y. 2 para x, sobe até 4 para y, marca o ponto. O senhor marcou até mais um ponto aqui para você, que seria o 3 e o 8. Porque 3 no lugar do x seria 2 elevado a 3. 2 vezes 2 vezes 2 são 8. Então seria um primeiro, segundo, terceiro, quarto, um quinto ponto aqui, ó, em 3 e 8. Ok, como é que fica a descrição gráfica então da função exponencial? Está acompanhando? Próxima tela, olha só. Quinto e último passo, você vai ligar esses pontos, mas não esqueça, você vai ligar os pontos respeitando o formato, o modelo da função exponencial que nunca intercepta o eixo x, certo? Sempre o gráfico acima do eixo x, crescente ou decrescente. E esse gráfico é crescente ou decrescente? A base é maior que 1, não é? Então, o gráfico é crescente. Olha só, vai ligando os pontos. Vem lá de menos infinito para x, vai aumentando devagarinho o valor, né? Bem, passa muito, muito próximo do eixo e sobe. Sobe passando por esses pontos. E aí, a partir daqui, o crescimento é muito rápido, né? Muito bom. Essa é a função do gráfico da função exponencial. Cinco passos, não esquece. Inclusive, para você utilizar esses cinco passos e fazer o gráfico dessa função. 2 elevado a x mais 1. Monta a tabela. Olha só, professor, aqui, ó. Monta a tabela. Escolhe os valores para x. Calcula os valores de y. Encontra os pontos, os pares ordenados. Marque esses pontos no gráfico, no plano cartesiano. E aí, o último passo é só passar a linha, né? Escrever a linha passando por esses pontos. Beleza? Faz aí a solução e a gente já vem com esse gráfico mostrando como ficou o resultado.
seguiu os passos certinho, escolheu valores de X, calculou os valores de Y, montou a tabela, olha como é que ficou o resultado do professor aqui no quadro. Tabela montada, eu escolhi os mesmos valores desse anterior para X, o menos 1, 0, 1 e 2. Você pode escolher outros, fica à vontade, sempre você pode escolher diferentes. Mas esses são números de referência, um negativo e outros positivos, inclusive para olhar, né, o formato, o modelo, o comportamento gráfico próximo ali dos eixos. Menos 1, para x menos 1, o y deu 1. Como assim, professor? Ué, trocou o x por menos 1, menos 1 mais 1 no expoente deu 0. 2 elevado a 0 dá 1, certo? Aí, para x igual a 0, substituiu, deu 2. Para x igual a 1, 1 mais 1 são 2, 2 elevado a 2 são 4. E para x igual a 2, 2 mais 1 no expoente dá 3. E 2 elevado a 3 são 8. Então, aqui eu tenho 4 pontos cartesianos que a gente marca utilizando os eixos. Ó. Menos 1 e 1, primeiro ponto. 0 e 2. Marcou direto 2 no Y, 1 e 4, e 2 e 8. E aí é só desenhar a linha respeitando o modelo do comportamento gráfico de função exponencial. Sempre o desenho acima do eixo X, e é essa linha que representa o gráfico desta função, 2 elevado a X mais 1. Muito bem. Espero que tenha dado certo o seu gráfico. Qualquer correção pode fazer. Ok? Mais um gráfico, então, agora. Muita atenção, hein? A base está entre 0 e 1. Pelas propriedades que nós aprendemos, quando a base está entre 0 e 1, o gráfico vai ser decrescente, hein? E o gráfico, você vai montar, vai ter uns minutinhos para montar o gráfico agora, é o gráfico de 0,5 elevado a x. Segue os passos, olha o professor aqui, monta a tabela, escolhe o valor de x, calcula os valores de y, observa os pontos cartesianos, marca os pontos cartesianos no gráfico e desenha a linha que representa o gráfico dessa função. Vamos lá? Uns minutinhos eu volto com a solução.
gráfico decrescente, não foi? Olha só a solução, o resultado desse gráfico. Inclusive, o professor usou aqui o GeoGebra, calculadora gráfica. Pode pesquisar lá, GeoGebra, calculadora gráfica. Você pode aqui colocar a função 0,5 elevado a x e você tem este resultado gráfico. É claro que você marcou os pontos, né? Menos 1, 0, 1 e 2 para x, encontrou 2, 1, 0, 5 e para x igual a 2, encontrou 0,25, que é o 0,5 elevado a 2, né? 0,5 vezes 0,5 dá 0,25. E se você continuasse aumentando os valores de x, você diminui ainda mais os valores de y. Mas entenda, eles nunca serão zero. Nós nunca teremos uma imagem menor que... nunca zero e muito menos menor que zero, né? Olha só, o gráfico decrescente passou em 1 e a imagem vai diminuindo para cada x em que você vai aumentando. O valor de x vai diminuindo a imagem. Esse é o resultado do gráfico decrescente de 0,5 elevado a x. Muito bem, gente. Lembrando que função exponencial tem aplicações em várias áreas. Não só na matemática, na economia, na química, na biologia, na geografia, na saúde. Certo? Vale a pena pesquisar um pouco mais desses assuntos na matemática aplicada a essas outras áreas. Exercício 4. Vamos lá? Vou ler contigo, você vai ter uns minutinhos para resolver. Um grupo de biólogos está estudando o desenvolvimento de uma determinada colônia de bactérias. Ele descobriu que, sob condições ideais, o número de bactérias pode ser encontrado através da expressão NT 2000 vezes 2 elevado a 0,5T, sendo T em horas. Considerando essas condições, quanto tempo após o início da observação o número de bactérias será igual a 8.192.000 bactérias? Nossa! Quanto tempo vai demorar para chegar a mais de 8 milhões de bactérias? Lembrando, olha só aqui na tela, NT igual a 2.000 vezes 2 elevado a 0,5T. Qual a sugestão do professor? Pega o 2.000 vezes o 2 elevado a 0,5T e iguala a esse valor de mais de 8 milhões. E aí, o que você vai fazer? Uma equação exponencial, você vai tentar igualar as bases. Passa primeiro o 2.000 dividindo, aí o resultado encontrado, você tenta transformar esse resultado na base 2, em potência de base 2, para eliminar as bases e trabalhar com os expoentes, certo? Se você está meio assim, professor, mas o que você está falando? Volta nas aulas anteriores, o professor já resolveu vários exercícios desse modelo de solução de equação exponencial. Mas você tem uns minutinhos para isso, para resolver, para pesquisar, tentar achar a solução. Já volta, passo a passo, resolvendo esse exercício. Thank you.
A maior dificuldade, talvez, aqui tenha sido encontrar uma forma de igualar essas bases, né? Por quê? Olha só a resolução. A gente tem a expressão NT, 2.000 vezes 2, elevado a 0,5T. Quando a gente iguala esse 8.192.000, o 2.000 que está multiplicando passa dividindo. Assim, a gente encontra 4.096. 4.096 igual a 2 elevado a 0,5T. Eu preciso transformar o 4.096 em uma potência de base 2. E se você for multiplicando 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 até chegar a 4.096, você vai encontrar essa potência, 2 elevado a 12. Igualando as bases pela propriedade fundamental, você elimina as bases e trabalha com expoente. Ou seja, 0,5t igual a 12 passa o 0,5 dividindo. 12 dividido por 0,5 dá 24. Em 24 horas, o número de bactérias vai para 8.192.000 em 24 horas. Ou seja, em um dia, né, de observação. Já pensou 3, 4, 5 dias? Rapaz, crescimento ó, exponencial. Muito bem, gente. Mais um exercício para a gente continuar a aula aqui. Função f de n, 2 elevado a 2n menos 3. E é para você calcular o f de menos 3 e qual é o valor do n para o resultado dar 2048. Resolve que a gente volta com a solução.
Muito bem, a função dada, dois itens para se calcular, o primeiro é valor numérico e o segundo é para determinar o valor de n igualando a função a 2048. Olha só, no primeiro exercício aqui no item A, a resposta aqui deu 1 sobre 512, você substituiu o n por menos 3. Vamos verificar? Olha só, 2 vezes n menos 3. O n vale menos 3. Então faz comigo a conta. 2 vezes menos 3 dá menos 6. Menos 6 somando com menos 3 dá menos 9. Aí usando aquela propriedade de potenciação, 2 elevado a menos 9 passa para o denominador como 2 elevado a 9. Aí 2 elevado a 9, conta comigo. Ó. 2 vezes 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, né? 256, 512, 5, 9, tá vendo? 2 elevado a 9, 512. Por isso que a resposta fica 1 sobre 512. Agora, no item B, nós vamos igualar o 2 elevado a 2n menos 3 igual a 2048. No quadro, vou fazer contigo essa... Para encontrar essa resposta, você tem que pegar a expressão 2 elevado a 2n menos 3 igualando a 2048. Mas você tem que lembrar, 2048 decompondo em fator primo, ou seja, decompondo pelo fator 2, 2 elevado a que número da 2048? Pensa aí. Olha só a expressão que eu tenho. 2 elevado a 2n menos 3 igual a 2048. Esse 2048, decompondo em fator 2, vai ser o 2 elevado a 11. 2 elevado a 10, que é uma referência, dá 1024. Vezes 2, dá 2048. Então, vai ser 2 elevado a 11. 2 elevado a 11 e aqui 2 elevado a 2n menos 3. Agora que você tem base igual, você esquece as bases e trabalha com... os expoentes. Olha só, 3 passa somando, dá 14. 2 passa dividindo. 14 dividido por 2. N igual a 7. Percebeu? Lembrando, propriedade fundamental. Tem que igualar as bases para encontrar o valor da incógnita numa equação exponencial. Resposta no item B, N igual a 7. Vamos lembrar um pouquinho de gráfico. Quanto o gráfico é crescente ou decrescente? Responde rápido aí, olha só. A função é a elevado a p. Dependendo do valor de p, esse a está entre 0 e 1. A está entre 0 e 1. A base está entre 0 e 1. A função exponencial, nesse caso, tem um gráfico crescente ou decrescente? Pensa um pouquinho. Crescente ou decrescente? Vamos lembrar da propriedade? Ó, a resposta certa. A função é decrescente. Isso, lembra? Quando a base está entre 0 e 1, o gráfico da função é decrescente. Muito bem. Essa foi a nossa aula de função exponencial. Falamos de propriedades, da construção gráfica do exercício. Nós resolvemos um exercício de aplicação, falamos de bactérias, né? Ligado à biologia. Lembra que função exponencial ela tem aplicações em várias áreas. Vale a pena pesquisar sobre. Ok, gente? Fiquem bem. Até a próxima aula. Não deixe de fazer todas as suas atividades. Até breve.